Eu não tinha amigo nenhum quando os aulas começaram, tá? Eu era completamente invisível. E você veio falar comigo, me alegrou e eu menti que você se importava comigo. Tá, em algum momento eu posso ter confundido as coisas. Eu tentei me aproximar cada vez mais de você, mas se você não queria, era só falar, ficaria tudo bem. Mas você deixou que eu me iludisse, deixou eu criar expectativa e depois simplesmente me evitou completamente. Eu mandava mensagem, você ignorava. Eu falava com você, você desconversava, me evitava. Foi com você que eu aprendi que talvez dói mais até do que não. E eu queria dizer que eu tô cansado, tá? Eu tô cansado de você me evitando pelos cantos. Eu tô cansado de você falando na cara dura dos seus crushes sem se importar com o que eu penso. Eu tô cansado de você se fingindo superior a todo mundo. E eu tô querendo falar com você agora. Que eu odeio tudo isso, tá bom? Eu odeio você me evitando. Eu odeio você me desprezando. Eu odeio eu ter que me humilhar para você notar a minha mínima existência. Eu odeio você. Mas depois de tudo isso, eu ainda odeio gostar tanto de você.